No dia a dia do nosso consultório, é muito comum recebermos pacientes queixando de dores de cabeça, dores na nuca, dificuldade de abrir a boca, dificuldade de mastigar, zumbido no ouvido, estalos próximo do ouvido, dores de ouvido, e isso muitas vezes pode estar ligado a questões bucais, como o bruxismo, que é o ato de apertar ou ranger os dentes, que pode ocorrer tanto à noite, que é o bruxismo noturno, quanto durante o dia, que é o bruxismo em vigília.